Dobro. Satisfeito. Ué. Lafa. Dobro. Son. O que é que esse son dá? Escreve. Suia? Primeiro ao. Sim, sim. Cátis. Suia. Somebody got a wife. Now. Esse mundo, mano. The devil right now. God. Esse é um patch. Quantos anos? Ah, que são quantos? Já tínhamos 2 anos, 3 anos. Temos 3, 4. Eu vou
Son. Yep. The dog. Yep. Cup. Dog. Left. Yep. Left out. Tactics. Cup. And down. Jackson, let the damn, it transported me out when I was about to shoot it. The food you look. We still feel the run. I bash it. I'm gonna see if I'm bashing. No, I'll cover my. Hey, come on, let's test. I'm gonna buy the double duck. It's quite a lot. Pode chocar no. Escolha a
Okay, we'll buy it here. On axis. So. What the fuck? Give a red light room, light room. Cop. Dog. Clear. Me down. Axe. Sven, then you went. Clear. Left out. Yep. Clear. Me down. Dog. It's good where you went. Agora aqui sobrar no orbes com fronte. É que se encanta chile, é o mais fácil. Pois, se acerta. Agora acerta. Quer sobreviver a tudo isso? Deu com mais dois chifres e estava de fora. Uma, duas, três, quatro, aí, quatro, cinco, seis, sete, oito lápis peixes, por isso que eu sei. Acho que só está a mão e se começa a baixar. Yeah.
Eu tenho que continuar lá. Guardian Tom. Okay. Down.
Não. Tu me juntar? Não sei quem é que é para juntar. Como é que é, rapaziada? Olha, foda-se, meu, isso é muito mal, meu. É que eu recebi a mensagem ao mesmo tempo que estava a entrar na... Foda-se, estamos sincronizados aqui. Opa, estou online há 1 hora, meu. Estou aqui a ver streams, ver se consegui entrar numa merda de uma raffle para trials, mas isto está fodido. Espera. Que estou a sair da sala. Estou farto desta merda, meu. Epá. Mas epá, eu tenho mais ou menos, estás a ver? Só que está-me a dar. O problema de estar aqui há 1 hora é que está-me a dar a puta da cenária que eu já pensei, epá, caguei nisto, vou dormir. Mas pronto, também não me está a apetecer sexta-feira, não é? Quer dizer, aos outros dias que vou trabalhar a seguir, durmo 4 horas. Hoje posso estar mais à vontade. Dá-me só um segundinho para ir lá dentro. Tenho que ir trocar aqui a bateria, uma bateria. Passou isso 2 minutos, né? Tinha que fazer café. Estão a precisar de alguém, é isso? Ah, ok. Só podemos fazer, né? Não, não, eu não. Pois, eu não faço questão, atenção, calma. Então, se for preciso ajuda, sim. Mas sair do rato. Sim, não, não faço questão, mas estou aqui, meu. Portanto. É tranquilo. Se é para dar no focinho ao gajo, estou sempre na boa. Não, estás a ficar maluco, meu. Eu também não disse sair o Rafa. Eu disse para dar no focinho ao gajo, estou sempre disponível. Foi o que disse, sair um Rafa ao branco, não vai sair. Está aí o morro, estás a ver quem é o Rafa? O branco.
Tô aqui, calma. Tem que enganar mesmo. Estava a ver isso e estava a ver um gajo que é o Rosie 981. Esse gajo está. Pá, ele é um grande jogador, mas hoje os cartões não estão a correr bem. E ele com o Lost Ninja no 10-1 eram umas grandes bestas. E o gajo está a jogar com um tipo na equipa que é o Dominator 424. O cabrão tem 4 mil vitórias, mais de 4 mil vitórias nos trials, meu. Por acaso não fui ver no Trials Report o status do gajo. Deixa cá ver por curiosidade. Pá, e esse Rosie é amigo do Conerro. Porque às vezes entra no chat e fala um com o outro. Estava a ver se conseguia entrar no raffle do gajo. Só que isto hoje está complicado, meu. É um mapa antigo. Toda a gente conhece aquela merda. Portanto, não está fácil. Vista livre. Vocês já começaram ou posso falar? Ah. Olha, o Dominator tem um QD de 2.63, um QAD de 3.9. O Rosie tem um QD de 2.34, um QAD de 3.74. E estão a dar carry. O carry que estão a dar é um cabrão que tem um QAD de um X. Dog. Clear. Clear. Me down. Sun. Clear. Cup. Signing. I got him. Axe. Dog. Reload, reload. Clear. Tava sem granada, tive que botar os dois com. Quando quiser ir morrer, hein? Eu fiquei sem munição, mano. Foi. Midnight.
essa bomba não vai, não sei quem vai ser roubado. Tá, eu não sei. Com certeza. Tem que ser bomba nova de baixo. Cadê o último outra vez? Agora foi. Essa bomba nova aí rouba muito. Nem quer falar sobre isso. Só fiz uma vez o Neto falar esta semana. 27 mil, já? Não, eu fiz o Neto falar esta semana, fiz 20 mil pontos. Ele foi já com 319. Eu fiz uma ponta. Está em 220. 220? Uhum. Até ontem, ontem às 2 da manhã, 220 mil. Opa, os gajos puseram no post no site oficial da Bungie. With basically all the people in my clan that do prestigious. Não, não, aparece na aplicação oficial, ainda faz parte das notícias de ontem. De ontem, ou seja, as notícias oficiais de gays, no final, está lá. É o This Week at Bungie. E os gajos vão dizer que estão a dizer que agora para os próximos. Aliás, para os próximos não. Quando este for outra vez o Nightfall, o score base de. Em vez de ser 60 mil, vai estar ajustado à média das pessoas. A média de que foi atingido. Portanto. Ai, mas já fazem 10 pedidos, então. Yeah.
cartas. Ah, e os emblemas gostava de ganhar. Aliás, eu gostava de fazer Nightfall. Mas... Ah, nem precisa de ser seguido. Pode ter um fim de semana todo, é tranquilo. É tranquilo. Olha, o Conerro ficou online. Eu só estou nesta dos trials, é mais por uma cena que eu não consigo fazer, preciso de ajuda, o resto consigo fazer. Tipo, eu não estou com paciência de ir para a aplicação procurar gajos para fazer Nightfall, nem nada disso, isso não me apetece, penso que eu durmo mesmo. I do 4, 5, and 6. 5. Parece ainda não. Pá, eu este vou investir imenso nisto porque quer desbloquear o ornamento do peito. Sorry, Mac, for all the Portuguese talking. Yeah, but Raycon is not talking. So maybe he's getting depressed for all the Portuguese in the chat. Turkish, and you, Mac, you have an accent. Where are you from? Who, me? Yeah. New York. New York, oh, okay. Fucking Yankee. Yankee, yeah. Este o Conerro nem sequer tinha ligado o jogo depois do reset semanal, porque está lá para ser as notificações dos Rally Factions e não sei o quê. Estes gajos já jogam mesmo trials, mano. Yeah, you could join in like 10 seconds. Like 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6,
Oh shit, who was it? El Javelin Faria. Yeah. You can join. Pá, mas a cena que eu estou a ouvir isto há algum tempo, pá, mesmo estes gajos que são umas grandes bestas a jogar, pá, estão a ter boa dificuldade, estão só a apanhar times fodidas, pá. Não estão a ganhar tipo aquele tradicional 4-0, 4-0, 4-0, não, meu, está a ser 4-3. Às vezes estão a perder 3-1, fazem um comeback, ganham 4-3. Estão a levar na pá como gente grande. E depois lá está, nem toda a gente está a fazer carries, não é? Eles têm que se tirar o chapéu, porque eles têm sempre uma muleta atrás. E mesmo assim vão ganhando, não é? Mas ainda não vi nenhum flawless. Há bocadinho o Rosie perderam no último jogo. Penaram até lá chegar, portanto até foi pena, pá, porque quando é assim é. E nem mais chato. Isso é um gosto exótico. Foda-se, o que é que isto faz? Aí não serve para nada. é aquilo que. Generate Gunsmith Telemetry Data on any elemental weapon. E depois grant chance to obtain additional faction consumables. E additional faction in strikes and crucible. Ok. Não sei se não. Sai daqui do chat, Jürgen. Sai do chat, Jürgen. Eu estou primeiro, foda-se. Já apontou o meu nome, isto? Onde é que estamos a mim? Ainda vai me chamar eu. Ah, isto é o Rafa. Se fores tu, vai lá, mas é ganhar a merda do emblema. Do emblema, não, do. Já tem? Não, do clã. Do clã, do engrama. Outra vez tivemos sorte, maluco. Só eu e o Pedro e conseguimos, porque os outros todos estavam lá, não ia conseguir. E eu, houve uma vaga, estava tão lagado que estávamos a perder 5 a 3 ou 5 a 2. Conseguimos ganhar 6-1. E já a matar através das paredes e também. O Pedro Rivera também conseguiu a seguir a ti. Já, yeah, é o que eu quero dizer. Nessa vez só fomos já duas vezes. Estava tão legado aquilo que nós atirávamos e os gajos nem perdiam vida nenhuma. Depois de repente nós morrimos atrás das paredes. Axe! Dog! Yeah. Okay. I gotta find a third guy. X. Nope. Clear. Yeah. Right out. Son.
Let's go, anyway. Where? Left out. Cut. I got middle. Perfect. You see the sign? No problem with the sign, o gajo fugiu, mano. E quer apertar para a boca do gajo. Anyone? Yo, rally back here. Oh man, again, I don't have ammo. Oh, man. Nice, é brincadeira, mano. Oh, man. Esse munição. Vamos tirar ver pouco os cavalos. Um super tanho aqui. Mais munição, meu. Preciso dessa da vida, você vai lutar aqui na rua. Tem lá, já vem, vou recuar para o telefone. Branco, dá pra ser ali. 36 horas. Horas, horas. Ele tá vendo. Dormindo. Number one. Olha esse gajo. Ah, pô, desses gajos tem 729 horas. Yeah, burnout. Esse gajo tá sempre aí, mano. Yeah. É um gajo que também costuma ver, eu também costuma ver um outro também, não sei quem é o gajo, mas elétrica, não sei das contas. Yeah. Este elétrico é o skateboard, está sempre a ver o stream do gajo, mas o gajo também costuma estar sempre a ver o meu stream, não sei porquê. Há formas de deixar isto ativo mesmo não estando a ver. Ah, como, é que achas que, como é que achas que eu tenho 76 horas? Achas que eu tive que olhar para isto 76 horas? Mas é não, mas pá, no tablet podes pôr isto em segundo plano. Tens que garantir que a aplicação não fecha. E quando mudas para a aplicação, tens que ver se ela está a fazer conexão ao chat. Se estiver a fazer conexão ao chat, significa que perdeste a ligação quando está em segundo plano. Se ela continuar a dar som por trás, está a contar os pontos. É assim que eu faço, meu. O gajo
Thank you, Regan. O gajo costuma ligar-se às 11 e deve desligar para aí às 5 da manhã, 6 da manhã, pelas minhas horas. Portanto, eu da 1 às 6 fico isto a contar pontos. Eu agora já consigo entrar nas raffles dele, que ele pede 5 mil pontos. É? Alright, guys. Metes pontos, exclama. T-Mac. Shit. I'll get my three in. Come, let me know when you're done in tower. The fuck y'all doing? So you're gonna drop out to rest your hands or what? Alright, man. Yeah, no worries. Here you go, Kong. I'll promote you to leader so you can take us where you wanna go first. That's stupid, that I leave the party around tower. Did I just get bungee? Like pretty much everything else. For sure. Yeah. That's what the fuck they need to fix, yo. Yeah. You have an option of how many you want to delete. They said they're bringing that up at some point. Yeah. That's awesome. What the fuck are you gonna do to an exotic? Oh, I'm about to save all my shits. I'm saving all my. I'm not master working nothing else no more. Well,
you're not going to be able to masterwork the. I don't think you'll be able to masterwork gear. I'm pretty sure it's for the weapons. But you can't change the mods on the weapons either on exotics. No. No, you're not going to change the mods. It's just going to be a mastercraft. Plus stability, plus mag, shit like that. Yeah. Oh, fuck that, yo, man. That means the fucking colony's gonna be stupid. Overpowered now. Mm-hmm. Have plus velocity. Damn, so I'm a postmaster out of space. How far my shit was? It's hard now to outrun that shit. Hell yeah. Oh, we're doing strikes. Shit. Yeah. I didn't realize. Yeah, I need to switch to my scout. I'm not doing this gay ass shit. Right. No, this is a good one. Oh, no, yeah, you're right. This is the right one. What's one of this? Pyramidian. This is IO. Wait, what? You gotta be, oh my god. New Monarchy would have liked your support, but we all make our own choices. That said, in the spirit of unity, we are opening our armory for a limited time to all Guardians. If you so desire, you may purchase an example of our superior weaponry. Perhaps it will persuade you to join us next time. I think I can make it with my spell. No, bitch, don't backflip. Peace out, bitches. I'm here. Cool, because I got a fucking mag right on top of me.
get off on nuts. Careful out there. He got bullshit for sale. Been hearing a lot of chatter about your clan. The chest of Alpha Loopy, a helmet for the warlock, and I think a helmet for the hunter. Take care of yourself, okay? Damn, I'm still getting shit from last week. I'm not fucking with him, Relentless pulls right wrong on that. Clear. Yeah, I was just waiting on y'all. Welcome to Eververse. Take the left side, mate. Just one. He died again, though. Damn, fam. I got over 2,000 fucking tokens now. Why did you go through, for fuck's sake? Are you fucking kidding me, bitch? Fuck. Fuck off, you and the fucking other rifle. Scout rifle. Either way. I don't have one on this character right now, okay? Fuck your scout rifle. Auto rifle the way to go. Thank you.
That's even better, just heavy. Bottom line is done. No, no fucking way! I'm coming. Motherfucking cunt. Kill him. I bet. Yeah, mate, for sure. Back from the hunt, I see. There I've gone. I had to pick up this one. I'm going to play, please. I'm not. Just name the beat. Wait, where are you? Yeah, we got another one. Oh, the warlock left. Okay. Yeah. Come on, you ugly bitch. You better wear one. I'll take this one. Stand up. You got this motherfucker backing up to the corner and shit. Moving, take the left side. I'll cover you from the right. Go ahead. This shit for 14 days now. Come on, do this shit. Bye. You gonna hang out with your clan today? Fuck the clan. It's coming to the middle. Catch you later. No. Thank you.
watching some Netflix. You